guys, how you doing? No, I'm sorry. I go long. E vou fazer campainha, como sempre. Já começa a ser rotina e vir para aqui. Eu vou aqui à varanda. Is B. Varanda. B gave. Yes. É, foda-se, tinha que ficar sem balas. Tens de disparar com mais calma, com o SP. Oh, eu não estou a ditar. Recarrega. Puta. Tens uma Tech 9 no chão. É B. CT. É isso mesmo que eu quero. Tens um CT. Ok. Bora, não caga, vai, bom, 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 bom. Foda-se. Nunca se mete a faca aí, caralho. O gajo estava no CT. Assim que a razão que ele vai este. Aí é extremamente permitido de faca. Olha, só para me despachar um bocadinho mais depressa. Porque ele pode aparecer na porta, na window, na, no, por trás ou por o lado esquerdo pelo tunnels. Ok. Entendido. E ela tem que Boa varanda. Está aqui um short. Está um short, low HP, Eddie. One shot. One shot, low HP. Boa. Bom shot. Puta short. Eu não matino com a merda da arma. Com o pen venta já matino. Difícil! Forget! Ui, nice shot, my friend! Ei, o gajo teve uma boa. Eu nem vi. I take mid, guys, if you want. Vou long. Não vais nada longo, ficas no A-spot com a EVP a apontar para o long. Não vais arriscar a perder a arma. Porque assim, se eles vierem, tu escondes e ficas a apontar para o short, tem controle longo. No one tuner. One mid. Mid right, orange, top mid right. 2 mid, bomb mid. Bomb drop. Mid. A bomba está drop no mid. One short. Não há squad. Player short. Já está short. Já está short. Wait. Don't go. Espera. Ok. Vai para CT, rápido. Esta arma. Não, ele foi para o B. Ok. Não, pode ir, ele vai para o B, de certeza. Eu vou por aqui. Bom, B sem planta. Vê também como é que eu sabia. Shift. Tem que ir na mão. Porta já. Não, mete a outra. E tenta ver se consegues vê-lo.
Ele está no lado esquerdo. Ele está no tunnel. Ele está no tunnel. O Didi! Ui! O kit! Não compras o kit porquê? Esquece-me, caralho! Não vai dar, não vai dar. Não deu! Esquece-me! Didi, não podes, caralho! Foda-se! Queres aqui? Isto perde jogos assim, caralho! When we on mid. Dá-me cover, ele tá atrás de mim, Why no one? Caralho! Dá portas! Window! Porta! Window! Defuse! Vai porta! Vou salvar a arma, foda-se! Foda-se, caralho! Tunnel. Didi, vais para onde? Eles estão aqui em tunnel. Sim, vou dar a volta. Está aqui um. Tive que me cagar nele. Já está aí um, está aí um. Obrigado. Bom drop. Tá bem, tá na bomba. Não tinha tempo. Tinha. Eu nem esqueci de ver que eu estava assim. Estava a ver o outro queixo. No problem. He didn't have time. We won.
Short. Too short, guys. Didi, não tá ninguém no A, foda-se. Tava sim. No short. Come on, guys, rotate fast. Vê se não me esqueço de começar a comprar a merda do kit. Diz? Vê se não me esqueço de começar a comprar o kit. Toma. Compra o kit. Já comprei. One coming mid. One tuner. Varanda. Estão varanda. Cabrão. Já estão na B. Na B na A, foda-se. Bom tuner. Go round. The bomb is middle. Take my AVP on mid. Right. Ah! Burros de merda, caralho! Foda-se, só deixa de burra! Queres uma? Ou tens dinheiro? Bomb down. On me. Long. Drop me EVP. Blue arrow. One tuner. Nice. One middle. Bomb middle. Yeah, dude. Bomb drop. Good job.
faz lá o teu brilho. A disparar com essas armas que tu... Essa arma que tu tens aí é tipo 3... 3 cliques sem tentar dar um head. Essa merda com 2 tiros dá head. Ok. Foda-se, sério. É B. Ok, tô aí. Deixa estar sossegado, Didi. Vê a porta, vê a porta. Está a janela. Vai dar, vai, Didi, entra por, sim, por a porta, vai para a porta. É que se eu pico de um lado, isto é assim, eu pico de um lado, vais para o outro logo, automaticamente. Ok. Nem sequer perdes tempo. Porque assim, ele fica, consigo picá-lo, eu picas os picas. Short, Didi. Short é teu, Didi. Tem calma, okay. Espera por ele. Bomba ficou drop long. Hey guys. Bomb is drop. Wait. Bomb long. Go long. But to be. Yeah, a lot of love. Bomb drop long. Go long. 1B. Last one is B. Cover the bomb, just cover the bomb. Vê o túnel, Didi. Ele tá aqui no B. Sim. Cover lower. Foda-se o yellow, foi dar-me volta. Cover lower. A bomba tá em que sítio? Vai dar a volta, vai dar a volta. Isso! É que é luft, mesmo que tu não faças nada, é luft e consegues puxá-lo para mim. Ou eu, quando é comigo, puxá-lo para ti. E agora, como vi que ele estava a disparar para ti, foi logo lá. É, tem que ser assim, assim, poucos são 2 para 1. Um. Puxas, sim, de um lado. Se não matas tu, mato eu. Se não for assim, um gajo fode-se. Olha. Começam bem. Vai varanda. Maybe long. Maybe my friend, maybe. T-base, T-base. Go around. Estão danados? Deploying
long, I think. Morbid long. One B, tunnel. Two. Bombe drop longue. CT. Bombe drop longue ici. Espera aí por ele, Didi. Não, não! Descaiu. Tá outro, tá outro. You have another one, you have another one, Joe. Yeah. Não, e CT. I think, dude. Go take the bomb. Go from that, take the bomb. Go to the bomb. Go to the bomb. Where is the bomb? Okay, take the bomb. Go to pit and listen. Eu estou a jogar com patos. Os gajos não... Ei! Era uma merda que não devia. Vai para o B, vai para o B e vê o túnel. Ok. Espera aí, espera aí. Ah, foda-se, caga nisso, vai. Caga nisso. Esquece, vai para o A, vai para o A. Eu vou estar sozinho no A. Eu sou na T-base, fica a ver mid. Olha, eles estão tunnels já. Olha ali mid. No one tuner. Shot. 2-3 T-base, go round. Blue arrow, go round. Two shot at least. Vou ficar ali. Bomb is long. Calma, respira, mete a EVP. Isso. Já foi. Olha longo. EVP na mão. Calma. Blue, CT. Olha, estou a ouvir o CT. Sim, Blue, I listen to CT. Long. One shot. Calma. Foda-se. Eram dois. Para mim não dá. Compra-me lá meio bico, por favor. Tem dinheiro? Já? Tenho. E comprava-te uma merda. Ah, tens dinheiro. Não quer que nada. E ela go short. Long. Didi, anda para trás, Didi. Estou aí para trás. Vê o short, vê o short. One CT. One mid. Bomb drop middle. Ok. Vamos ver se vem algum do B. Ah não, eles não iam. One long. Next. Take the bomb. Last one is speed. Ah, foda-se, já passei para a minha Tech 9.
Ganhei esta Glock. Uma Dead Rifle. E tenho uma da minha gota da paneleira, mas não gosto muito de fazer. E caralho. Casca 3B. Be clear. You can come. Já tenho dinheiro para a EVP! Ai, Leão! Let me check first mid. Don't follow me, don't. Easy team, easy. Yep. Agora fiz o que me disseste. Vou ouvir. O segredo está no ouvido. Não ouvi, pus-me atrás da caixa e esperei. Ok. Thank you, my friend. Que puta, caralho! Aqui até fiquei parvo. One middle. One lower. Plant. Eu não posso morrer, foda-se. Não posso morrer principalmente assim. Bem, agora
Foda-se. Vamos lá ver se não me varam outra vez. Ai, tá foda que agora não fica vivo. Então, que ó. One is long. Last one is long. Não ficou ninguém da bomba. Só ficou o verdinho. Yeah, he's long. Behind the door. My bad. One middle. One short. Go plant B, go plant B. Janela. Foda-se. Ai mãe. Foda-se. Vou borrar-me tudo. Não posso deixar. Foda-se, eu pensava que o outro gajo estava a ver janela. Eu estava a ver portas. O que eu percebi. Há uma coisa que tu tens de treinar. Há uma coisa que tu tens de treinar, Didi. Ah. A tecla 1 e 2. Para mudar as armas rápido. Ah, yeah. Espera que chama vir aí um cabrão. Gente, não te metas à minha frente. Se estás aí, é para aí. Vou para a varanda. 2 middle. Vou plantar, vou plantar. Tu short. Ponta para lá já. Tá bom aí. Assim que o vês, dispara. Mete a mira um bocadinho mais para baixo. One short. E disse-te. Ou erraste o pé. Yeah. No. Good job, man.
Já ganhaste, não, cara. Não precisas ganhar muitas vezes. Vamos ver o rank disto. Ai! Ai!